Fala galera, tudo bem com vocês? Pessoal, nesse vídeo eu quero dar uma dica valiosa para todos os colecionadores que moram em Uberlândia e região e que colecionam DVDs, Blu-rays, CDs de música. Galera, eu postei essas aquisições fantásticas no meu Facebook e alguns amigos me pediram para fazer um vídeo, mostrar os detalhes. Galera, todas essas edições eu adquiri lá no Sebo Maravilha, que fica lá em Uberlândia. Lá tem duas lojas, pessoal, que estão em promoção, 50% de desconto em todos os DVDs, Blu-rays, CDs de música. Pessoal, olha só, vou dar um exemplo. Eu nem tirei a etiquetinha aqui de trás, ó. Essa edição, pessoal, é vendida normalmente lá R$15, mas essa edição fantástica e completamente rara, pessoal, saiu por apenas R$7,50. Galera, por isso que eu peço a vocês que moram em Uberlândia, moram aqui na região, que vão visitar as duas unidades do Sebo Maravilha, porque tem muita coisa bacana e rara lá, pessoal, para todos os colecionadores. Galera, eu quero mostrar essas edições em detalhes para vocês, e antes que eu faça isso, senta o like aqui embaixo, por favor, e se inscreva no canal para não perder as próximas novidades. E já que eu comecei mostrando essa edição do Senhor dos Anéis, vou começar por essa trilogia. Galera, quem é colecionador sabe o tanto que essas edições em Digipack são raras. Galera, isso aqui é um verdadeiro deleite para quem gosta do Senhor dos Anéis. Isso aqui foi lançado há muito tempo atrás, numa época até que lançou os Harry Potter em Digipack. Eu tinha as duas primeiras edições do Harry Potter, me desfiz ao longo do tempo. E agora eu tenho o privilégio de ter essa edição completamente maravilhosa para todos os fãs do Senhor dos Anéis. São filmes bem legais de se ver, pessoal, principalmente o terceiro, que é o meu favorito. Olha só que digipack lindo, galera. Olha só como os discos vêm guardadinhos aqui, ó. Tem artes internas atrás dos discos, ó. Olha só, galera. Eu achei essa edição por mísero R$7,50, galera. Vou mostrar aqui a parte de trás. Olha só, tanto que é uma edição completa, galera. Um digipack, hein, maravilhoso, repleto de extras. Pessoal, e aqui a gente pode assistir esse filme tanto no áudio original em inglês quanto dublado em português. Então, para quem gosta de ver filmes dublados, essa aqui é uma boa pedida, porque isso aqui atende a todos os fãs. Galera, eu fiquei muito feliz de ter uma raridade dessa agora na coleção. Uma edição dessa, galera, eu vou guardar com muito carinho, porque, cara, foi muito difícil de encontrar isso aqui. E ainda mais num preço maravilhoso desse, né, galera? Foi praticamente de graça. Quem coleciona sabe do que eu tô falando. Olha só a quantidade absurda de material Wesley aqui atrás, galera. Pausem o vídeo para vocês conferirem todas essas informações. Uma edição realmente completa que saiu por R$7,50, cara. Agora, pessoal, eu vou mostrar para vocês minhas outras duas edições aqui da trilogia. Ambas são duplas, só que não são em digipack, pessoal. Apesar que de ter essa luvinha maravilhosa, galera. Olha só que a quantidade de material especial, pessoal. Áudio e legenda também em inglês e português e espanhol. Então dá para conferir tudo no original em inglês ou tudo dublado. Menos os extras, né, galera? Claro. E aqui, pessoal, veio acomodado aqui no Amarei. O Amarei aqui com essa coloração vermelha. Olha só os dois discos. Um disco aqui repleto de extra e um com filme. Além, claro, de vir esse encarte, ó, galera. Um encarte aqui especial. Olha só, galera. Olha só que fantástico. Aqui com o índice de cenas, ó. E com uma ilustração aqui. Olha só que material muito bem pensado, pessoal. Esse aqui realmente é um material feito, pensado diretamente para os fãs que são exigentes, que gostam do Senhor dos Anéis. E essa edição também saiu por R$7,50 lá no Sebo Maravilha, em Uberlândia. E agora eu vou mostrar aqui a terceira edição aqui dessa trilogia. Com certeza o meu favorito aí. Com certeza o de muita gente também. E aqui, pessoal, os idiomas e legendas em filme, as legendas do filme também são em inglês e português e espanhol. A mesma coisa dos dois primeiros. Uma edição muito completa, que também traz o disco 2, só de informações especiais. Confira aí, pessoal, toda a riqueza de material extra. E aqui, novamente, é um Amarei. Essa versão em windscreen, todos são. Olha só, galera, como estão dispostos os discos aqui. É uma versão um pouco mais simples, ó, galera, que não tem arte interna. Mas está aqui, fantástico. A minha trilogia completa agora do Senhor dos Anéis. Cara, por um preço praticamente de graça. Essas três edições maravilhosas duplas aqui. Lembrando, pessoal, que eu não coleciono Blu-ray, então esses DVDs aqui já me satisfazem bastante. Seguindo aqui, pessoal, todas essas edições aqui são duplas também. Eu aproveitei para comprar edições especiais para minha coleção. Eu não tinha essa edição aqui do Touro Indomável, um clássico, e do Robert De Niro junto com Martin Scorsese. Um filme lançado em 1980 que eu adoro, pessoal. Traz a biografia do Jake LaMotta. E aqui, pessoal, R$15, ó, que é o preço original dele. Ou seja, essa edição maravilhosa saiu por R$7,50. Olha só o interior dela, galera.
Ó, tem até o nome escrito André aqui. Claro, é uma edição usada que eu comprei num sebo. Espero que vocês entendam isso. E aqui, galera, tem uma arte interna aqui atrás, ó. Trazendo aqui o índice de cenas. Olha só aqui com o Robert De Niro triunfal. Ele ganhou o Oscar por essa atuação maravilhosa aqui do Jake LaMotta, pessoal. Transformação física dele e emocional também foi completamente devastadora. Galera, olha só o tanto de material extra que tem nessa edição. Dá um pause aí se vocês quiserem conferir em detalhes toda a riqueza desse material. Galera, o áudio é em inglês, espanhol e português. As legendas são também inglês, espanhol e português. Ou seja, dá pra gente conferir esse clássico tanto dublado quanto no áudio original. Tô muito feliz de ter essa edição especial agora na coleção. E seguindo aqui, pessoal, olha só o clássico que eu encontrei lá também. Essa edição era originalmente R$20, então ela saiu por apenas R$10 pra mim. Eu já tive essa edição aqui do filme do Stanley Kubrick, mas eu me desfiz há muitos anos atrás. E agora eu tenho a oportunidade de tê-lo na minha coleção novamente. Me falta apenas um filme do Kubrick para me completar a coleção dele. E assim, quando eu tiver esse filme, eu vou fazer um vídeo especial só mostrando meus filmes do Stanley Kubrick. Eu comprei essa edição especial dupla também, galera. Uma edição completamente cheia aqui de extras, muito completa, para todos os fãs se deliciarem. E olha só, galera, vem aqui com um encarte interno, um livreto, índice de extras e guia de referência. Olha só, galera, na minha edição que eu tinha comprado anos atrás, eu não tinha isso aqui. Olha só que incrível. Olha só, um encarte, um livreto repleto de materiais, de informações especiais aqui sobre o filme, bastidores. Realmente um material aqui que me surpreendeu agora, galera. Eu não tinha aberto essa edição até agora, não aberto o livreto, pessoal. Pra mim era só algum índice de cenas, mas não, pessoal, olha só, tem o índice dos extras, ó. Cara, que material fantástico. Mais um material espetacular da minha filmografia do Kubrick. Depois eu quero ler. Cara, vocês não sabem o tanto que eu adoro esses materiais, pessoal. Eu adoro saber dos bastidores das produções. E com certeza, assim, quando eu terminar esse vídeo, eu vou querer dar uma lida nesse encarte. Nesse livreto, aliás. Galera, essa aqui é a parte de trás do Amarei. Tá todas as informações especiais aqui. Do disco 1 e o disco 2, cheio de extras. É um filme que a gente pode ver tanto no original em inglês quanto dublado em português. Além, claro, de ter legendas em inglês e português. É um filme colorido, espetacular, que eu estou muito feliz de ter na coleção. Pessoal, e agora olha só essa edição sensacional que eu adquiri. É uma edição especial lançada pela Europa Filmes aqui no Brasil. Eles sempre traziam essas edições especiais em Digistack, Digipack. E agora eu tenho o privilégio de ter essa edição completa do clássico do Clint Eastwood, vencedor do Oscar. Com a Hilary Swank, deu vários Oscars para os atores desse filme. É um filmaço agora que eu tenho na minha coleção. E claro, pessoal, em dois discos. Um disco com o filme, o áudio a gente pode ver tanto dublado em português quanto no áudio original em inglês. E as legendas têm inglês e português. Então é um filme completo para todos os gostos. E o disco 2, pessoal, olha só, olha o tanto de extra. Entrevistas, bastidores, tem muita coisa bacana aqui nessa edição da Europa Filmes. Claro, pessoal, olha só o charme dessa edição internamente. Olha só, galera, olha as imagens. Aqui temos o Clint Eastwood, a Hilary Swank no ringue. E olha só, pessoal, olha que charme. Eu vou tirar aqui os discos. São dois discos, como eu falei. Olha só aqui os astros do filme, pessoal. O Morgan Freeman, a Hilary Swank, o Clint. Uma edição completa aqui da Europa Filmes. Eles sempre lançaram edições muito caprichadas, muito bacanas aqui no Brasil, feito diretamente para o colecionismo. E agora eu tenho a felicidade de poder ter essa edição sensacional agora na coleção. Galera, vão comentando aí abaixo aqui nos comentários se vocês possuem alguma dessas edições que eu tô mostrando aqui, pessoal. Vamos interagir aqui embaixo. Galera, deixei pro final essa edição sensacional do X-Men. Pessoal, essa edição aqui, ela é importada. É a primeira edição importada que eu tenho na minha coleção. Olha só, um DVD do X-Men lá dos Estados Unidos. Ele foi R$10 apenas aqui no desconto lá do Sebo Maravilha. E é uma edição, pessoal, que não tem áudio e nem legenda em português. O áudio é só 5.1 em inglês e francês, e as legendas só em inglês e espanhol. Mas, pessoal, eu fiquei completamente apaixonado por essa edição, que eu tive que adquiri-la. Olha só o charme disso aqui, galera. Olha só todas essas cores, pessoal. Aqui um prateado bem reluzente. Olha o interior da edição, galera. Aqui, pessoal, um Digistack, ó. Aqui com o disco do filme. Olha a impressão aí do disco, galera. Uma arte muito bacana. Eu achei super charmosa essa edição, que conta com o nome dos personagens, a fotinha deles. E aqui vem com essa espécie de livreto, ó, mostrando aqui a seleção de cenas.
um mimo aí para os colecionadores do X-Men. Mas eu fiquei muito feliz de ter adquirido essa edição, pessoal, porque é a primeira edição aqui importada, digamos assim, que eu tenho agora na minha coleção. Sei que isso é casual para todos os colecionadores aí, a maioria pelo menos. Mas eu, já que coleciono DVDs, então é uma coleção relativamente pequena. Fiquei muito feliz de ter adquirido essa edição aqui para minha coleção. Galera, comentem quais essas edições vocês possuem na coleção de vocês. Comentem se vocês conhecem o Sebo Maravilha lá em Uberlândia, aliás. Comentem aí, não percam essa promoção deles, tá imperdível. E tem muita coisa bacana lá, cara. Tem séries de TV também, box, temporadas completas, que eu não comentei aqui. Vale muito a pena você dar uma olhadinha lá. Galera, se vocês gostaram desse vídeo e de ter conhecido os detalhes dessas edições, por favor, me ajuda deixando o like aqui embaixo, isso é muito importante para a divulgação do canal. E se inscreva para não perder as próximas novidades. Tem muita coisa bacana chegando aí que eu quero mostrar para vocês. Pessoal, muito obrigado por tudo e nos vemos no próximo vídeo.